Salve galera, e aí? Beleza? Então eu tô aqui com meu amigo Mug e a gente vai começar uma aventura aí pra vocês. Só que agora nós dois juntos, né? Então, se apresenta aí, Mug. Tô aqui. E aí, galera? Beleza? Como é que tá? Tem um Enderman ali, velho. Eu odeio o Enderman. Então, meu apelido aqui no Minecraft vai ser Mug, por causa da minha skin, mas vai estar gravando na casa do Bob aí, então a gente tá com um problema ainda na skin. Então você deve estar vendo eu com a mesma skin que ele. Aperta F5 aí pro pessoal ver. Acho que tá. Probleminha, probleminhas técnicos ainda. É. Então, mas logo vão ser consertados. E se não for também, dá nada, né? Fazer o quê? Mas beleza, a gente vai começar um mundo aqui. E a gente começou no pântano, um lugar horrível pra começar. Tem um Enderman ali. Não, saiu, né? Beleza. Saiu já. Saiu, saiu. Então, vou mandar, vamos sair daqui, que eu odeio aqui, velho. Vamos procurar o quê? Lugar de montanha mais da hora, né, pá? Montanha e caverna. Montanha e caverna é da hora. Pegar uma madeira aqui. Primeiro. Já que tem árvore aqui mesmo. Ah, é verdade. Ah, falar um pouco aí sobre o canal, né? Nosso canal de games. E queria frisar especificamente que não vai ser só games. Não vai ser exclusivo de Minecraft. Mesmo a foto do perfil sendo de Minecraft, mesmo o fundo sendo de Minecraft, e mesmo a introdução dos vídeos sendo de Minecraft, ele não vai ser só de Minecraft. É bom frisar isso pra galera, porque o Bob aqui sabe. Ah, tem neve aqui, velho. O Bob aqui sabe mais do que ninguém que tá lotado de vídeo de Minecraft. Todo mundo faz vídeo de Minecraft. Eu já tô até enjoando de ver vídeo de Minecraft, cara. Não vou nem ver esse vídeo depois, velho. Tá tenso, cara. Tá muito vídeo de Minecraft, Tá complicado. né? E a gente também entrou nessa empreitada aí de fazer vídeo. Então a gente vai começar com Minecraft. O Minecraft vai ser o carro-chefe. Tipo, a gente vai fazer sempre vídeo de Minecraft, tanto no mundo dele, quanto nesse aqui que a gente tá fazendo junto, e quanto também no meu, que já fiz já e não postei ainda. Mas vou postar logo. Então é isso. Vai ter vários games. Vai ter jogo de esporte. Vai ter jogo de tiro. Que ele vai fazer, porque eu sou muito ruim de tiro. Com certeza. Vai ter jogo de tiro. Vai ter jogo de esporte. Vai ter jogos antigos. E tá escurecendo. Onde é que você tá, velho? Eu tô perdido aqui, cara. Eu me perdi de você já. Ó, galera, vamos fazer o seguinte então. A gente vai. Enquanto a gente achar um lugar bom aqui pra gente começar, eu vou dar uma parada aqui, beleza? Daqui a pouco a gente Beleza, volta. a gente se encontra. E aí, galera, agora a gente achou um lugar aqui. Cara, que pernada que a gente deu pra achar aqui, cara. A gente andou pra caramba. Ó, perdemos tudo. Morremos no meio do caminho. É complicado, vida de sobrevivente é assim. Mas pelo menos achamos um lugar legal. Ó, tem uma vista bem legal. Um lugar grande. Aí já tem um início de uma caverna aqui em cima também, ó. Tem uma água aqui. Dá pra fazer um negócio bacana também. E floresta perto ali também. O lugar mais legal pra construir é bem em cima, assim, no alto, né? Ao Mug. O que tá fazendo aí, Mug? Tá olhando pro horizonte, tá vendo. Tá vendo o sol se pôr. Ah, não. É, tá vendo o sol se pôr, olha lá. Então, galera, a gente vai fazer assim agora. A gente vai dar uma nivelada aqui. Pra ver que vai começar a construir. A gente já volta, beleza? E aí, galera, agora a gente terminou aqui, ó, um lugarzinho. Não bate não, viado. Aí a gente vai terminar. Fazer tudo de pedra em volta aqui, né? Bonitinho. A gente vai fazer aqui a sala do baú, né? Vai encher de baú aqui. Que esse bobo tá andando agachado, cara? Nossa. Então, agora o negócio é explorar e pegar pedra, né? Que vai usar muita pedra. Aí, mais uma coisa, deixa eu mostrar aqui em cima. A gente vai tentar construir um castelo aqui em cima. Aí o que que vai fazer? Vai fazer um castelo
e na parte do interior da montanha fazer várias salas com corredores assim, umas coisas diferentes. Acho que vai ficar bem legal. O que você acha, mãe? É, eu acho que vai ficar legal sim, velho, porque o negócio no Minecraft é apreciar a visão, cara. E a gente tá com uma puta visão aqui, velho. E tanto à noite quanto no dia, é muito da hora você poder ter uma visão panorâmica assim do jogo. Pelo menos é o que eu curto, né? Você, a É, galera, fica da hora mesmo. essa galera curte. Tipo, que você curte o visual. Porque se você estivesse no meio de uma floresta ali, você não ia curtir porra nenhuma, praticamente. Então é isso. A gente vai fazer aqui um castelinho básico. Castelo, sei lá que merda a gente vai fazer aqui ainda. Aqui tem uma água aqui, mostrar a água aqui pra gente fazer alguma coisa aqui Fazer também. alguma coisa da hora. Plantação, sei lá, já tá aí já, né? Beleza, vamos explorar uma caverna ali, pegar uns recursos que eu tô sem nada aqui, velho. É verdade, vai ter que pegar muita pedra, cara. E carvão, que eu tô sem fogo. Tem tocha aí? Ixi, a tocha ficou lá no baú. Vou lá pegar. Vai lá, vai lá. Tô descendo lá, tá marcado lá onde que tá. Tá bom. E aí, pessoal, a gente começou a dar os toques final aqui na. Toque final não, né? Construindo ainda. A casa, o lugar que vai ser pra ficar os baús. E vamos dar um jeito aqui, ó. Nossa, esse cara ficou horrível. O Mug que fez, só pra avisar. Tem demais, velho. Peguei as pedras, fiz tudo sozinho, mano. O cara ainda reclama ainda. Cadeira. É nada, é nada. Vamos lá. Oh, olha aqui fora, velho. Tá anoitecendo, velho. Cadê você? Tô aqui em cima da. Olha o Ó. sol indo embora. Sol já foi, já, fi. Né? A lua tá lá em cima já. Então vamos terminar aqui. Tá fazendo o que aí, Mug? Ah, tava limpando o terreno ali pra começar. Construir aqui o castelo aqui, sei lá o que a gente vai fazer. Tem bastante terra aqui, então eu tava tirando um pouco aqui. Então vou dar um jeitinho aqui. Vou colocar uma escada aqui. Escada. Ah, fala da caverna aí pros caras, né? É Nossa. mesmo, pessoal. A gente falou que era uma caverna aquela hora. Fomos na caverna e não era uma caverna. Andamos à toa, morremos, quase morremos pra um creeper lá, escondido. Creeper é uma desgraça, né, velho? Tô bicho troll do capeta. Só fica escondido. É a lógica dele, cara. Ficar escondido pra te trollar quando você tem um monte de diamante, te explodir e cair tudo na lava ainda. É foda. Mas de Bom, boa, velho. aqui acho que vai ficar legal, ó. Vamos terminando já. Vou colocar uma pedra ali em cima. Vou colocar uma pedra aqui. Hein, Mugi, depois a gente tem que fazer uma plantação também, cara, pra poder ter comida, né? Então, cara, mas essa água aqui, ó, que eu mostrei aquela hora lá, que você mostrou aquela hora lá, tá no jeito pra isso, velho. Vou plantar alguma coisa ali, velho. Ah, era pra fazer um negócio legal ali também. Não. E atrás de melancia nas cavernas aí, cara. Pra fazer poção, essas paradas, né? É verdade. Cara, a gente tem que arrumar diamante, cara. Ferramenta sem esse diamante não vira. Nossa. Pedra é osso, cara. O metal primeiro já tá bom já, É, velho. metal Já já ajudava. ajuda. Não arrumar metal ainda também. Terminar a escada aqui. Nossa. Acabou a escada no último e não tem aqui, vamos pegar essa aqui. Vamos pra uma caverna aí daqui a pouco aí. Vamos caçar uma caverna, velho. Pra gente explorar aí, porque. Aí terminou a escada aqui já, aqui ficou bom. Nossa, tem um creeper em cima da. Aqui fora, cara. Tá perto do laguinho aqui. Vamos matar esse creeper pra tentar pegar o máximo de como chama? Pólvora, né? Pobre. Possível pra fazer TNT. Não, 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 você pode não, filho da puta.
Não, não, não! Aí explodiu. Filha da puta, velho. É um vídeo camarote essa, velho. Por que eu tô morrendo, né? Tô morrendo de fome. Então, tentar pegar o... o máximo possível de pólvora, fazer TNT, né? Pra ser mais fácil pegar a pedra, né? Que pra construir esse... que explodiu aí? Adivinha. Ai, o Enderman, mano. Puta que pariu, velho. Como odeio esse bicho. A gente ia precisar de muita pedra, então a TNT vai ajudar pra caramba. Eu tenho um Enderman lá, velho. Eu não vou voltar lá pra lá, não. De boa, depois a gente volta aí, porque vamos achar uma dungeon, uma caverna da hora pra... Putz, você mudou minha... Putz, vai lá. Cara, não. Ficou horrível o que você fez aqui, velho. Ela terminava no meio da sala, tem que economizar espaço. Beleza. O maior designer de moda. Eu sou foda, velho. Eu sou. Não, de boa. Depois a gente volta aí pra... numa caverna. Então, beleza. E aí, pessoal, agora que a gente já deu uma ajeitada aqui na... no lugar que vai ser a sala dos baús, ó, colocou uns baúzinhos aqui e ficou legal, né? Colocou uns fogão aqui já. É, tem que dar mais uma ajeitadinha, mas tá bom. Agora o Mugi, ele achou a caverna. Uma caverna legal pra gente explorar. Ah lá, foi até uma ponte que vai dar na caverna. Vou descer lá pra gente explorar aquela caverna. Tá ficando legal aqui em cima já. Colocou uma escada aqui já. O que tá fazendo aí, Mugi? Tô fazendo aqui a ponte aqui, colocando umas... umas tochas aqui pra não vir clipper aqui e explodir. Putz, tudo. Putz, velho, um creeper aqui na minha frente, caralho. Um creeper e um zumbi. Creeper é nosso amigo. É. Então, fala pra galera aí que a nossa chuva, mano, aí sim. É. Que a. Fala pra galera que ali é só a nossa oficina ali, velho. A casa vai ser lá em cima, velho. Não, né? A gente vai construir o castelo lá em cima ainda, né? É, aquilo é só provisório. Não, na verdade aquilo ali é a sala dos baús, né? Vai ser ali mesmo. Só a gente só vai ir melhorando. Vamos lá na caverna. Vamos lá. Nossa, gravei a explosão. Aí sim, velho. Muito bem já. Aí, pessoal, a gente chegou aqui na caverna aqui já. A perto da casa, dá pra ver a casa lá em cima lá. Tudo iluminado. Então, a gente vai começar a explorar agora. Mas essa vai ficar pro próximo vídeo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande, velho. Velho. Ó, então vou fazer o seguinte. No próximo vídeo a gente volta já explorando a caverna, beleza? Então, só quero pedir pra vocês aí, por favor, quem assistiu o vídeo, clique em gostei aí, embaixo. Se você gostou muito, favorite o vídeo, né? Isso vai ajudar bastante a gente. E se inscreva no canal, que é isso que a gente quer, né? Que você se inscreve no canal. E o que mais, o Mugi? O Clipper mandou favoritar aqui, ó. Tô vendo. Tô explodindo aqui. Não, mas não é isso aí, galera. Nosso trabalho só tá começando. Isso aqui é só o começo, a ponta do iceberg só que a gente tá mostrando aqui. Nosso trabalho é muito mais do que isso. E favorite aí, dá uma força pra gente aí, pra dar uma motivada mais ainda. A gente já tá motivado bastante, mas se a galera participar aí, pedir as coisas aí, a gente vai fazer de tudo pra atender, beleza? Só mais uma coisa, pessoal. Quem assistir, deixa um comentário aí se você gostou ou não, uma opinião, uma sugestão, que isso que é pra gente saber se você está realmente gostando ou não, né? Que não adianta nada a gente tá fazendo e o pessoal não estiver gostando. Quem assistir não estiver gostando. Então comentem aí que a gente vai estar lendo pra ver se muda alguma coisa. Beleza? Então é isso aí, né, Mugi? Um abraço aí pra galera. Falou. Falou, abraço.